98. Vitor machucou e não joga mais. Então o Galo pôs o Wilson pra pegar lá atrás. Até queria o Giovani, ele também machucou. E o que sobrou foi o Wilson e ninguém mais. E no domingo tem o Cruzeiro e o Galo desfalcado vai jogar sem o goleiro. A defesa tava forte e o ataque tava chique, mas agora não tem mais nem Erazo nem Patrick. Lá no gol vai Wilson, vai. E se a bola vem na área, confiante ele sai. Não importa se é reserva, se é terceiro goleiro, ele é show. Não vai tomar gol do Cruzeiro. E lá no gol vai Wilson, vai. Defende a bola lá na área, vai fechando tudo atrás. Não importa se é reserva, se é terceiro goleiro, vai Wilson, vai. Vai Wilson, vai. Ei, ei. 98 Futebol Clube. Vitor machucou e não joga mais. Então o Galo pôs o Wilson pra pegar lá atrás. Até queria o Giovani, ele também machucou. E o que sobrou foi o Wilson e ninguém mais. E no domingo tem o Cruzeiro e o Galo desfalcado vai jogar sem o goleiro. Ataque tava chique, mas agora não tem mais nem Erazo nem Patrick. Lá no gol vai Wilson, vai. E se a bola vem na área, confiante ele sai. Não importa se é reserva, se é terceiro goleiro, ele é show. Não vai tomar gol do Cruzeiro. E lá no gol vai Wilson, vai. Defende a bola lá na área, vai fechando. Se é reserva, se é terceiro goleiro, vai Wilson, vai. Vai Wilson, vai. 98 Futebol Clube.